Sil, de todos os amores que eu tenho, Grande Rio, a minha maior paixão! Entre em cena, mocidade! Olha, está se chegando! Diretamente do Oswaldo Cruz de Madureira! Alô, Portela! Dá um show, bateria! Olha, deixa eu ir, gente, te amo, papai! Alô, União da Ilha, escola do meu coração e de vocês também!